never been in the drop. Voices in my head, they telling me to stop, hey. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Gente, no vídeo de hoje eu vou gravar o blog do dia, né? Hoje eu vou no mercado fazer compras e eu vou levar vocês comigo. E eu espero muito, muito que vocês gostem, tá bom? No vídeo de hoje eu já tô aqui, ó, com a minha máscara e levando meu álcool em gel na bolsa. Não esqueçam, tá, gente? Isso é muito importante, se proteger, levar o álcool em gel e a máscara, tá bom? Sempre levar uma reserva também, pra se acontecer de sujar uma, você tem outra. Então é isso, vem comigo pra mais um vídeo aqui do canal. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Eu não gravei muito a volta, porque como eu vinha com três sacolas, ficava meio complicado gravar, né? Com três sacolas. Então, vou mostrar pra vocês agora tudo o que eu comprei. Gente, acabei de deixar meu rim lá no mercado, viu? Olha, gente, eu trouxe essas duas sacolas. E mais essa bolsa também, tem algumas coisas aqui dentro. Acabei deixando o sabão líquido lá, porque ia ficar com muito peso. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei hoje no mercado. Deixei o meu rim lá, minha gente. Sim, deixei o meu rim. Comprei dois pacotes desse de pão. Que é o café da manhã de Lucas, que ele ama. Eu comprei dois leites, porque em casa já tem leite. Então eu comprei só mais dois pra completar. Gente, vocês não tem noção de como carne tá caro. Gente, o frango tá caro. Comprei queijo, comprei mortadela. Caro, né? E não podia faltar, né? Danoninho. Comprei carne. Inclusive vou guardar. Vou terminar aqui e limpar tudo pra guardar, armazenar na geladeira, né? Já tá com um tempinho fora da geladeira.
E comprei filezinho de frango. Comprei cuscuz, né, minha gente? Que não pode faltar. Açúcar. Pasta de dente. Lenço umedecido. Às vezes, quando a gente sai para algum lugar, que o Lucas Gabriel suja as mãos e não tem água para limpar. Então, para ser uma solução mais rápida, lenço umedecido. Eu compro desse aqui, ó. Que é bem baratinho no supermercado. Acho que R$ 5. Só para esses casos assim. Comprei álcool para a gente estar usando. A gente coloca em outro recipiente para levar na bolsa quando vai sair de casa. Shampoo, condicionador, desodorante das axilas, para tirar o CC. Shampoo para Lucas Gabriel tomar banho. Eu sempre compro esses dois, gente. Por quê? Porque eu criei com ele o que já existe, na verdade, que é um shampoo pro dia e um pra noite. É pra noite, pra ele dormir melhor. E esse aqui é pro dia. E rende bastante, gente. Eu passo mais de um mês com eles. É porque depende. Quando faz muito, muito calor, ele toma vários banhos no dia, né? Mas ele acaba tomando mais banho. Então acaba gastando mais, né? Quando tá muito quente. Mas rende bastante, tá? E ele já tem 4 anos, gente. Mas eu não consigo deixar de comprar desse pra ele. Eu sinto que a pele dele fica, sabe, fica bem. E como é livre de vários produtos, né? Como é pra criança, pra bebê. Então eu acho bom. O cabelo dele fica ótimo também. Então, até eu encontrar um que eu goste mais do que esses, eu vou usando esses. Esse aqui é da Johnson e esse é Hugs. Uma aguinha aqui, né? Porque, né, gente? Tem que se hidratar. Oi, gente, já é o outro dia e eu vou com o Lucas Gabriel comprar algumas frutas e verduras, tá bom? E aí vou complementar o vlog. Vou mostrar pra vocês como o dia tá lindo hoje. Já estamos aqui com as nossas máscaras, né, vida? É. E eu tô de óculos. E a gente tá indo andando, que é um pouquinho longe. E vamos levar vocês com a gente. Demos uma pausa para tomar um sorvete.
Paramos aqui para descansar um pouco. Ele já cansou. Vai tomar água agora, né? É isso, meus amores. Nós finalizamos o vídeo por aqui, né, vida? É. Fala. E vocês estão aí lindo. E aí, amor? Beijo, gente. Até o próximo vídeo. Deixe um like. Inscreva-se no canal se você não for por aqui. Ative o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo novo do canal. Me segue lá no Instagram, vai estar passando aqui na tela. E o link vai estar na descrição do vídeo também, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fala tchau. Tchau, tchau. E tchau.